Pega a base do Ricardo e bota lá que é melhor. Ricardo do Paraguai. Ricardo é baixinho? É. É nosso, né? Depois tem um bote. Ele vai dar outro bundão, eu sei sim. Primeiro mar, no gol, o que é o que é, da raça. Frente aqui. Seu reserva no topo. Isso aí, o cachorro do outro está vindo. Não pode falar. Está tendo um problema aí. A casa de botar esse foto. Não. Segundo lugar, Wes. Terceiro lugar, América. Quarto lugar, Point Engenho. Thank you.
mais outro. Quinto lugar, Ulisses.